Tem. Eita, quero agradecer cada um de vocês, cada um que estão chegando aí, tá, gente? O meu muito obrigado, tá bom, meus amores? Eita, é o canal que mais popa dinheiro. E vocês, já poparam hoje, gente? Não? Vamos popar e pensar no dia da manhã. Vamos fazer uma reservinha aí para uma emergência, gente. Olha só o cofrinho de 2 meses juntando dinheiro. Calma, tá grudada ainda, gente. Calma. É porque eu tô nervoso, gente. Tô nervoso. Deixa eu aqui, gente. Pronto, acho que agora vai, hein? Não, tem um negocinho bem aqui. Olha, calma. Calma, parece que eu vi cair, não foi? Eita, gente. Caiu já. Olha só. Olha só, gente.